começa. Sai. Sai. Eita, eu não percebi que vocês vocês entenderam? Curte aí. Vocês compartilham o vídeo. Vocês fazem o que vocês quiserem. Vocês me perdoam por isso? Vocês... Ai, gente, eu tô até desconformado. Corvo maldito, coloca a vinheta aí pra gente começar isso logo, porque eu tô... Que situação, meu Deus. Não! Ele viu, gente, que vergonha! Eu tô com o Boni Lopes. Boni Lopes, que não sei se vocês sabem quem é Boni Lopes. Ele tu é a Xirra, amigo. Tu é a Xirra, eu sou o Corujito. Eu adoro. Gente, eu acho que é a melhor abertura. Mentira, Silver Hawks é muito bom também. Enfim. É. Mas assim, o que que deu de errado lá da Resistência pra você tá querendo emprego aqui, ô Boni? O que que é? Onde foi o erro? A vida é assim, né? Eu inventei, tem que fazer bico, minha esposa, né? Minha esposa engravidou, né? Eu assumi a criança, logicamente, né? Mesmo assim, eu assumi a Giovaninha. Fraldas para pagar. Aquele leite em pó especial, né? Aquela coisa, vamos fazer um comercial. Ô, gente... Patrocina aqui não. 85. Não, patrocina. Ó, amigo, tem que fazer a Pampers do Jaspel pra fazer a publicidade na Resistência. Cadê? Estamos quase usando já, né? Eu já estou quase usando uma Pampers do Jaspel. Exatamente. Né? Eu não, ainda não. Eu sou 30 a mais, mas não chegou ainda. Tu é geração Power Rangers! Dragon's War! Até a tua geração, pô. Ah, não, é porque eu achei que era o Goku. Mas aí eu entendi agora. É Boni, o que você, assim, o que você quer? Qual vaga que você quer? Você quer que vire a taverna do Boni? É isso? Cara, eu posso ser o braço direito do Sovica, né? Que o Sovica tá cheio de braços direitos lá. Eu posso ser um deles, pô. Ó, tem o Pina, tem eu. Aí depois o resto não é interessante. Realmente a gente pode colocar no lugar. É, realmente. Tá bom. Assim, precisam de um braço direito bonito, né? Precisam, logicamente, né? Pô, só feio, né? Porque é verdade, né? Tem uma coisa que o pessoal fala que você... Eu sou fã do teu bigode. Ah, Lion obrigado. Lion Rich em Hello, it's me. Eu amo, mas eu... Save me. Esse teu bigode é Lion Rich, Commodores. Mas eu tô muito feliz que você esteja aqui. Porque, obrigado. Finalmente, alguém conhecido nesse quadro. Finalmente, alguém que alguém conheça. Que mentira. Tá bombando. Ô, Bo, assim, eu tenho que te entrevistar. Infelizmente, eu vou ter que fazer esse processo. E é uma entrevista de emprego, tá? Porque eu sou um profissional sério, sabe? Eu estudei numa apostila da Microlins perdida ali, só metade. E aí eu já tenho autonomia pra poder... Paguei três filhos na apostila ali só metade. E agora eu sou especialista de RH. É assim, é o mundo, né? Quando a pessoa nasce, ela é desse jeito. Boni, a tua firma tá forte, tô com o cast. Você sabe que isso daqui é meu uniforme. Eu uso uniforme. É bonito eu usar uniforme. Bonito, eu sempre uso. Agora eu vou ficar de ladinho. Olha aí. De ladinho. Sim, quem ouçam TocoCast. Não, você sabe que é porque a gente não tinha a cordinha da taverna, que não ficou pronta, que a gente não tem o orçamento. Aí eu tive que usar a que tinha. Aqui, ó. Nem crachá eles me deram, aquele corvo maldito. Eu não sei tu, Andy, mas eu tenho uma camiseta da taverna. Eu não tenho nada, eles nunca me deram nada. Eles só me dão um aguçal e eu tenho que vir cá fazer folha de pagamento zerada, porque a gente não tem dinheiro pra pagar os outros, todas as vezes. É minha vida. Nem aguçal do Maurício Guarcho lá, então tá ótimo. Você sabe que eu e o Maurício Guarcho, nós somos muito amigos, você sabia disso? A gente é muito amigo. E ele me manda coisas muito perturbadoras.
Ah, eu só imagino que pode ser perturbador vindo do Maurício Não, Washington. não imagino, Uma gente. foto 3x4 dele já é perturbador. Tu imagina ele Já é, pelado. já causa um incômodo visual. Imagina Enfim, ele Bonnie. nu, totalmente nu. Isso daí é uma proeza que eu não quero. Assim, ninguém. Assim, se alguém quiser, por favor, que faça bom uso, não é mesmo? É, faça bom uso, espante os seus Que faça. mosquitos pra lá. Que. Assim, talvez eu recomendo, sei lá, um exame de visão? Talvez. Mas aí, se quiser, bom uso. É, mas É. aí o exame de visão tem que ser com o Léo Gatti, né? Que é do grupo Visão Tokusatsu, né? Não é É, do são, senhor Sky. são muitos grupos, gente. Cada dia tem um grupo com Tokusatsu sobrenome no nome. Você que lançou essa tendência, né? Que você foi o primeiro. A resistência, aí Não, depois veio. não, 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 não. Acho que deve ter sido um dos primeiros, mas não. Cara, já tinha outras coisas já, tokusatsu.com.br, né, do Gil, que já tem É, já bastante existia. É tempo. verdade, tem eles, Toku ó. Tá Friends, aqui. Toku Toku Friends Friends. também, Viu? né, Já tudo mais existia. antigo. É, Toku Doc, eu né, vou fazer. Toku Doc, né. Eu vou fazer o meu grupo de Tokusatsu, que vai chamar BD Tokusatsu. Olha que legal. Que você acha? Né? Me dê, tu sabe, isso aí, né? Um BD. Não, mas vai ser um BD esgarrando a água, só que no formato daquela espada de laser do Jaspion. Aí escorre. Vai ser Puta, lindo. E bacana. aí o BDzinho todo envelopado de Metal Tex. Vai Uma ser. vez, sabe que uma vez eu quase me incomodei com isso aí de nome. Teve um cara lá que fez o grupo dele de Tokusatsu, Resistência Tokusatsu Raiz. Aí eu fui falar com o cara: cara, tudo bem? Meu cara, sou o Boni do Resistência Tokusatsu. Tá, é uma homenagem pra gente. O que é isso aí? Não, é meu grupo de Tokusatsu, Resistência Tokusatsu Raiz. Eu disse: cara, Resistência Tokusatsu é o nome do meu grupo, já tem alguns anos já, é um canal, eu tenho um registro disso. E tu, por colocar Resistência Tokusatsu Raiz, tu tá me chamando, além de tu roubar o meu nome, tu tá me chamando de Nutella. E justamente o que nós não somos, né? Nós somos totalmente raiz, né? Do fundo da terra, raiz, machetossauro, raiz. Eu Aí o cara realmente retirou, né? gosto. Eu não, assim, raiz forte não é minha vibe, mas Nutella eu sou apaixonado, adoro. Vamos Aí já lá. falei pra ele assim, ó. Cara, bota um nome que não existe, vai lá, bota lá. Coloca, sei Não, lá, coloca Toku Doc Raiz, não existe esse nome, bota Toku Doc Raiz. não, para mim tem que eu outro nome que eu também vou colocar, não sei. Eu tô te dando aqui, já que eu tô querendo criar meu próprio grupo de Tokusatsu, BD é uma opção já. Bom, bom nome. Bom, eu tô pensando em supositório Tokusatsu. É, esse eu acho que não é muito bom, não, hein? Você achou não bom? Eu achei interessante, porque é uma forma mais rápida até de ter informação. Diz que é, quem Por esse sabe? lado aí, esse lado é bem rápido mesmo. E é aquele negócio, né, meu? Depois que tá dentro, mexe pra não doer, né? É exato. Então acho que vai ser. É, vem aí, supositório Tokusatsu, novo É, olha aí, ó. canal. O nome já é Vai ser um interessante, né? sucesso. Vai ser um sucesso, não vai? Bora. Então vamos lá, vamos começar a entrevista aqui que tem muitas perguntas. Boni, isso daqui foi uma coisa. O Pina que escreveu todas as perguntas, eu não tenho nada a ver, porque o Pina disse que te conhece muito bem. É, Boni, meu amigo. eu achava isso até outro dia, mas aí eu não vou te contar a história. Vamos ver o que vai aguardar aí. Boni, você tem quantos bonés? Essa é a pergunta que ele já. Cara, pergunta boa. Eu já colecionei bonés. Eu sei que é um Já? trocadilho com o meu apelido, né? Mas eu já colecionei bonés, né? Tanto é que agora tô boné porque agora tô raspando a cabeça, né? Quando eu volto a Ah, treinar, eu já. raspo Tá. a cabeça e tal. Ouve Mas, aquela cara. música da Carolina Dickmann? Não, né? Eu gosto. Não, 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 não. Não. E eu, cara, eu já tive muitos bonés. Acho que uma época assim eu tinha uns 8 ou 10, assim, quando uma época de 18, 20 anos. Eu sou da época dos Backstreet Boys, né? Que estourou o É. Backstreet Boys. Eu tava começando já o segundo grau, final do primeiro grau. E aí tinha aquele negócio de eu ser o EJ dos Backstreet Boys, a galera me chamar e tal, e É, o todo mundo pessoal gostava de mim. falou, aqui tá escrito aqui que você já teve uma banda cover de Backstreet Boys e você era Não, não, não o tive, porque eu não EJ. canto porra nenhuma, não canto, gostaria Não, de tá ter a voz dele. falando que você dublava tal qual Batalhas de Lip Sync, tá escrito aqui. É, não, não, não cheguei a esse ponto, mas, né, fui muito beneficiado por ser parecido com o Backstreet Boys, que eram os ídolos das meninas na época, né, e por ser parecido, de fato, sou mesmo, né, parecido com o AJ, abriu muitas portas, né, muitas,
portas para Bonão. Aura Power. O Aura Power, né? Maskman. Eu sei. O Aura Power, quando ele funciona. Você é uma pessoa que teve antes de você estar aí. Você tinha muito Aura Power? Sim, muito. Já teve bastante? Já. Agora seu Aura Power, seu chakra tá mais contido, né? A aura tá mais contida. Eu sou casado com a Priscila há 23 anos. Ai, que lindo, né? É, 23 anos com a mesma mulher. Olha, desde 2001. Since 2001. Bonnie, um ponto forte. Eu uso o boné, né? O AJ usava muito o boné, então eu comecei a usar. Ele usava por causa disso. Um ponto forte. Eu acho que, sei lá, acho que esse bíceps aqui, acho que é um ponto forte, né? O que tu acha? Você já bateu em alguém na rua aí? Tipo, sei lá, deu um socão na cara? Já, cara. Já briguei já, mas há bastante tempo, né? Bastante tempo. Mas se, por exemplo, alguém da resistência chamasse você pra uma luta de boxe num ringue, tal qual Popó e Bamba, quem você chamaria pra brigar? E você acha que ia ter... Quem você chamaria pra brigar? Tipo boxe mesmo, uma luta de boxe, aquela lá que pra nocautear em 36 segundos, um nocaute em 36 segundos. Quem? Cara, não tem nenhum compatível ali, Eu sei que o Maurício treinou karatê. Maurício treinou karatê, é verdade. Né? Mas o Maurício tá fora de forma, tá horrível. Maurício é um salsichão, tu não sabe quem é quem. Sério? É porque a última vez que eu vi o Maurício, eu conheci o Maurício em São Paulo, foi momentos constrangedores da minha carreira, mas aí depois eu te conto isso no privado. E aí, o que acontece? O Maurício, eu sou uma pessoa que agora estou, não sei se você sabe, não sei se você viu nas redes sociais, eu estou fazendo cosplay agora, e eu faço cosplays colados, porque eu sou essa pessoa. Eu tenho essa ousadia de trazer uma roupa que enfiada nos lugares que a gente... Pra eu estar, é um pulo daqui a pouco, pra eu estar numa coisa pior. Mas eu tô fazendo cosplay de Deadpool. Então eu tô agora tendo que fazer todo um trabalho de corpo, né? E com a ajuda de laxantes, pra ver se pelo menos perde peso mais rápido. Eu tô trabalhando aí, vai vir aí. Então eu acho que um laxantezinho pode ser uma solução, tá, Maurício? Um ponto fraco que você tem? Um ponto fraco? Bom, cara, eu acho que... Eu desculpo, né? Eu não gosto de falar a palavra perdão, tá ligado? Eu acho que nada chega a esse ponto, assim, mas eu desculpo as pessoas muito fáceis. Mas eu acho que isso é uma coisa positiva, cara. Apesar de ser um ponto fraco. Eu acho que é positivo, porque eu já perdoei, eu já desculpei algumas pessoas que não me fizeram muito bem. É que eu também errei com outras, mas às vezes são pessoas que erraram muito comigo, me chamaram de muita coisa que eu não sou, né? Isso fez pessoas que não me conheciam entrar nessa vibe também contra mim, mas que depois, um diálogo muito simples, pô, né, foi mal, tal, cara, não aconteceu nada, vamos começar de novo. Mas eu acho que não é um ponto fraco, cara, acho que isso é uma coisa boa, porque 90% das pessoas que eu já desculpei, assim, por algum motivo, nenhuma me decepcionou de novo, tá ligado? Ah, que bonitinho. É um ponto fraco, mas no fundo é um ponto forte. Eu já sou rancoroso mesmo, já planejo, não posso falar isso no horário, e nem a outra coisa que eu pensei, muito menos metade. Mas eu sou uma pessoa rancorosa. Se você mexer no meu calo, é isso. Olha aí, fiz um exemplo. Meu filho, aprendi com o Demolidor. Bonnie, pedra, papel, tesoura. Vai, agora. Pedra, papel, tesoura. Não sei, não entendo. Joguei, pô. Pedra, papel e tesoura. Você não sabe. Tá, eu tenho que fazer um gesto, né? Tem que fazer o gesto da pedra, do papel e da tesoura. Pedra, papel, tesoura. E a gente deu tesoura. Foi duas tesouras, Bonnie. Cara, eu nunca entendi essa brincadeira, cara. Nunca joguei isso aí, na verdade. Nem sei o que é. Vou explicar pra você. Ó, lá, pedra, quebra, tesoura. Tá. Né? Tesoura, corta papel. Papel, cobre pedra. Pedra, papel, tesoura. É isso. Entendi. Tá, mas qual é o fundamento disso aí? Pra provar o quê? É pra fazer um teste. É o teste psicológico. A gente faz isso. Isso aí eu lembro de Cybercop. Não sei se tu lembra de Cybercop, né?
Teve um episódio lá que eles enfrentaram, acho que os falsos Cybercop, eles fizeram essa brincadeira pra saber quem ia enfrentar. Pedra, papel, tesoura, é isso. É, mas eu, nossa, eu tô besta com você, Bonnie, que você não cara, sabe. Cara, não é da minha época, cara. Não é da minha época, assim, eu acho que. Mas esse jogo, ele é milenar. Ele existe é. Da, do Japão. Não, eu já vi isso aí no Cybercop, mas aqui, pelo menos aqui no Sul, né, que eu sou de Porto Alegre, nós não, nunca brincamos disso, cara. De jogo que impôs, gente, difícil. Não, juro. Ô, Bonnie. Bonnie, me responde uma coisa. Qual que é a fórmula que é a fórmula da resistência na química? Na física? A fórmula da resistência na física? É, para calcular a resistência de um material. Qual é a fórmula? Ah, cara, não tenho nem ideia. A fórmula é R é igual a V dividido por I. Onde R é a resistência... V é a tensão e I é a corrente elétrica. Olha. Olha que interessante. Aprende. Interessante. Não, agora, para quem tem resistência no nome do canal, ó. Fiquei decepcionado. Boa. Fiquei decepcionado agora. É que a resistência. Que tipo de resistência tu tá falando aí? Eu estou falando da resistência de chuveiro. Essa é a fórmula. Mas a nossa resistência ao tempo, não é uma resistência elétrica, nada assim, né? Ah, mas por exemplo... De resistência de chuveiro já, pejorativo. Mas por exemplo, mas eu perguntei porque acho que você tem que entender seu nome. Mas por exemplo, resistência. Por exemplo, vamos pensar. Numa prova de resistência, sei lá, Big Brother, assim, todo mundo levando pauladas. É um exemplo. Quem lá da resistência tem mais resistência a sobreviver levando pauladas, a sobreviver a mais coisas? Você? Eu. Você? 90, você é resistente? 90% das broncas da resistência foi tudo em cima de mim. Às vezes eu não tinha nem culpa de nada. Você, né? Foi a equipe que postou. Você resiste. E eu sempre. Mas você já, por exemplo, já quebrou o braço, uma coisa assim forte, e aí, o seu corpo resistiu? Essa situação, porque eu já caí uma viga de aço em cima de mim e eu fiquei bem. Ah, boa, boa. É, eu já tive três. Eu tenho resistência, não tenho? A resistência é o aço. E eu não quebrei nada. Quebrei braço aqui, ó. Bato todo meu braço aqui, ó. Então você é resistente mesmo. Você é resistente. Já quebrei a tíbia também, né? É, quebrei a tíbia. Você então é resistente de verdade. Tá provado, não é só o Tokusatsu. E tem uma operação de apêndice, né? Te retirei o apêndice e quase morri, né? Fiquei 30 dias. Sério? Conta, mas... Olha, vou tirar... Gente, então, ó, o Bonnie tinha que ser... Tira o Tokusatsu, se resistência você já tem. É um ciborgue, é o nosso metalderzinho aí. O nosso gibão. Essa do apêndice aí quase me levou, cara. Fiquei 30 dias no hospital e perdi. Mas graças a Deus tá aí pra unir tanta gente estranha junto e conversar sobre Tokusatsu as segundas-feiras e outros dias também. É, ficou ótimo. Porque assim, o Natanael, né? E o Natanael? Como é que lida com o Natanael? Que é um pouco mais difícil, né? O Maurício Guassa, você coloca uma coleira, resolve. Mais um Natanael. Não, cara. O Natanael, ele não é daquele jeito. Ele brinca no vídeo ali. Sério? Ele é um personagem? Não é problema nenhum. O Natanael não é problema. O Natanael é a solução. Quem é o mais problemático de lá? É o Kleber. Eita. Eu achei que era o Red Bull. Não chega a dar problema, assim. Não chega a dar problema. Mas o Kleber é o mais resmungão. Eu achei que era o Red New. Mas eu adoro o Red New, gente. Eu preciso falar que o Red New é o da... O Vender é meu favorito. Não, você sabia? O Vender é outro que é solução também. O Vender é o. Não, mas o Vender é o. Mas ele é meu favorito. De todos. É, o Vender é o melhor. O PR também. O Thiago Carlos. Não, uma esse galera é lá. Você tá não, todos, esse né? Mas não. É, não. O Vender é foda. Esse Vender não. É... O Vender. Ó, o Vender é assim. O resto, assim, quem sabe, né? Mas o Vender... já foi sondado já para outros canais, né? Mas foi fiel, a resistência ficou. É, eu fiquei falei, sabendo. Cara, vai com um canal muito maior, vai ter mais oportunidade. Não, meu negócio, eu sou RT. Eu nunca fui sondado, ninguém me chama, aliás, isso é uma verdade, tá? Ninguém me chama nunca foi me chamado, ninguém, nenhum canal
Cara, mas uma hora acontece essas coisas assim de depende, tem canais que não abrem oportunidade para outros também, tá ligado? E tem canais Não, que mas eu abrem, uma também hora. não ligo mais, não. É quando eu ficar famoso, muito famoso, eu vou jogar na cara de todo mundo, esfregar É, todos os agora eu não meus vou, bicos. agora eu não vou. Mas como Agora eu nosso, também é não nosso vou. direito, o Sovica já estava É, consolidado não, quando mas foi eu para. sou. Ó, não, mas eu tô te falando assim, Sovica me chama. Sovica sempre me chama. Mas mas assim, outros lugares nunca me chamaram. Lugares que eu Ah, tá gostaria de ter sido começando chamado. também, né? Tá começando. Uma hora tu vai É, eu só estourar aí. tenho. Já É um fica a dica dia. pra tu, né? Tá muito animado, é gente boa. Ah, obrigado. Mas é porque você não convive muito comigo. Né? É uma cor pra ser Ranger. Ai, branco! Adorei. Vou anotar aqui, Cara, sabia branco. que o meu Ranger predileto é o Tommy branco, né? Só que aí É o ficou todo Tommy estranho esse branco. negócio das pessoas me associarem com o Tommy verde, né? Com o Ranger verde, agora eu passo de verde, né? Mas na verdade o meu Mas eu predileto é acho o o Tommy branco branco. mais legal. É, eu Ah, acho o toda branco vida mais mais legal. legal. Toda vida. Mas é como a galera fala, ah, o Bonnie é o Ranger verde, é o Ranger verde, é o Ranger verde. E o símbolo, né, o mascote da Resistência, o logo da Resistência, que é branco e verde, tem o contorno preto ali, né? Como aqui tem também, é Sim. por causa do Ranger verde, né? É, Por isso que eu sei o logo é que verde. esse. Eu vou falar uma coisa. Quando a gente descobriu o falecimento do Jason, David Frank, que foi no mesmo dia que abriu a Copa do Mundo, né? A última Copa do Mundo foi o mesmo dia, né? Que teve a abertura lá do Catar. Eu Ah, não lembro, porque sabia. foi o mesmo dia. E eu lembro que a primeira pessoa que eu pensei, sério, mas quando eu fiquei sabendo a notícia, foi em você. Só que eu não tinha seu contato, mas eu pensei porque eu sabia que era emblemático. Sim, é, Ah, cara, e falando. várias pessoas me mandaram solidariedades assim, tipo assim, cara, eu sou um fã normal, tá ligado? Sou um fã, gostava. Mas muitas pessoas associam mesmo, e cara, porra, Bonnie, porra, o que aconteceu, não sei o quê. Cara, a gente fica chocado, assim, pela forma que foi, né, meu? Né? Um cara É, que, foi entre complicado. aspas, assim, que a gente, como fã, olhando, é um cara que tem tudo, né? Família solidada, consolidada, é um grande cara de uma franquia de 30 anos, né, cara? E aconteceu aquilo ali, né? E aí, até Ah, por um lado, cara, é complicado, né? é uma perda insuperável. Aliás, me já mudando da água pro vinho, Bonis, você tem algum episódio favorito da série Bonis? Cara, nunca vi, cara. Eu sei o que é, mas nunca vi. Deveria ter, né? Você tem Mas algum? o meu É, Bones não veio daí, né? O meu Bones veio de Backstreet Boys, que é o apelido do AJ, né? É Bones. do AJ. Ah, É, porque. veio daí na época do colégio, isso aí, né? Uma pergunta aqui muito importante. Eu fiquei chocado quando aconteceu isso, eu estava em live. Mas como é que foi perder o Oscar, a Resistência? E aí vai mostrar por que eu fiz essa piada nos vídeos. Como é que foi perder o Oscar, a Resistência perder o Oscar de melhor efeitos visuais para Godzilla Minus One? Pois é, tô sabendo agora por ti, não sabia disso, eu Você não ficou sabia sabendo, coisas não? outras. A Resistência foi candidatada a melhor efeitos visuais, porque para manter aquele CGI do Guache é um gasto. E É. aí. E aí, E eles tava aí esse perderam. tempo. Eles perderam. Aí, como é que foi perder esse É, Oscar? Você não nós sabia, mesmos né? estávamos torcendo pro Godzilla ganhar, né? Quem É, é então, foi resistência isso na fila mesmo. do pão, perto do rei do Tokusatsu? Ninguém, né, cara, pô. Só um adendo, a resistência que eu tô falando é o filme, a resistência. Eu sei. Que tava concorrendo. É, se você fosse uma vinheta da Manchete, qual seria? E por quê? Uma vinheta da Manchete, cara. Pois é, teve tantas diferentes, né? É, cara, não sei, assim, de supetão. De supetão é assim, né? De... Não sei. Olha, Essa legal a pergunta aqui dá pergunta, cara. pontos. Legal, pergunta legal. Essa pergunta dá pontos. Dependendo da É... resposta. Manchete, você em primeiro lugar. Não era essa que eu queria, mas tá valendo. Eu vou fazer um teste psicológico com você, porque aqui a gente testa as Olha aí, nossas pessoas, vou rodar. de psicológico, a gente faz testes. E existe um teste muito renomado dentro do ramo da psicologia, principalmente eu que também assisti meia aula de psicanálise, então eu tenho muito entendimento para falar,
que é o teste de ele. Sim, ele voltou e vocês... Ele vai voltar sempre. Que é o teste baseado na grande franquia Pokémon. Qual é esse Tokusatsu? Eu vou te mostrar uma sombra e você vai ter que me falar qual Tokusatsu é. Valendo a partir de agora. Qual é esse Tokusatsu? É a sombra, você tem que adivinhar. Caramba, cara, caramba. É um Super Sentai, logicamente. É, é um Super Sentai, mas qual é? Qual é esse Tokusatsu? Teve versão Power Ranger também? Não, esse não teve. É da década de 80. Ele é antigo. Pode ser Gogo 5. Será que é Gogo 5? Qual é esse Tokusatsu? É Turbo Ranger. Ah, mas aí já... Ah, é 80, né? Final de 80, né? É 80, é. E é o Super Sentai que ninguém assistiu. Ninguém sabe o que acontece no Turbo Ranger. O Maurício viu Turbo Ranger, eu não vi Turbo Ranger. O Maurício tem... Mas o Maurício é perturbado. Ele vai vincar numa entrevista, eu vou chamar ele. Agora o próximo. Vamos. Qual é esse Tokusatsu? Esse tem que estar mais fácil. Blue SWAT. E é Blue SWAT? Qual é a música? É Blue SWAT! É, acertou! Próximo! E esse daqui é o Try Hard, tá? É a versão mais difícil desse questionário. Já aplicamos com outras pessoas. Qual é esse Tokusatsu? Esse daqui tá fácil. Tá muito fácil. O tarô? Tarô? Também tarô? Será que é o tarô? Será que é o tarô? Ultraman Taro! Agora começa a ficar mais difícil. Eu fui sem convicção. Começa a ficar mais difícil a partir de agora. Qual é esse Tokusatsu? Maurício Guache! Acertou! É Maurício Guache! Esse eu conheço por dentro e por fora. É isso daí. E agora, para encerrar, um Tokusatsu, que na minha opinião é Tokusatsu, mas tem gente que vai dizer que não. Vamos lá. Qual é esse Tokusatsu? Caramba, cara. Ah, sei. Qual é? Um conhece. É Ana Raiz, é Trovão! Olha, Boni! A nossa alegria! E é um Tokusatsu? Não é um Tokusatsu? E Zé Trovão. É o Tokusatsu. Cara, eu nessa época aí eu queria muito ser o Almir Sater, né? E era apaixonado pela Ingrid Liberato, né? Ingrid Liberato, isso mesmo. E pra mim é Tokusatsu, gente. Se passava na manchete é Tokusatsu. Tanto que me criticaram porque eu fiz um questionário e coloquei a Juma. E a Juma, ela faz isso. Depois do Pantanal. Ela vira a onça. Então ela é. Na época, eu vi Pantanal. Em 90, se não me engano, em 91 é Ana Raio e Zé Trovão. Ana Raio e Zé Trovão, eu não tinha nascido. Eu vi as duas. Cara, eu tenho uma cena curiosa, Wen, que eu lembro que eu tava vendo um episódio do Pantanal e TV preto e branco, lógico, né? Sim. E eu tava no bar do meu pai lá, eu tava assistindo uma peça do lado lá. E eu tinha um gatinho, o Biju, que era um gatinho amarelo, com amarelo com branco. E aí, na tela, apareceu um monte de pássaros voando. Aquelas cenas bonitas, né? Que parece a mata lá, os pássaros voando. O gato deu um salto na TV e derrubou a TV. Cara, bem que não quebrou. Ele pegar os pássaros da televisão. Olha que loucura, né? Muito importante, muito importante. Ficou gravado. A gente aqui tem um teste de perguntas que a gente também quer saber se você tem conhecimentos gerais. Então, eu vou pegar uma ficha aqui. E aí eu vou fazer várias perguntas do ramo das artes, ciências, entretenimento e tudo mais. Então vamos lá. Vamos lá. Chegou o momento... Não, esse aqui eu já fiz, já. Eu já fiz esse. Deixa eu ver aqui. Vou pegar um bem fácil. Peguei um bem fácil pra você, tá bom? Ó. E o Boni tá... Agora tá bom. Vamos lá, Boni. Artes, qual sinfonia de Beethoven se tornou pioneira ao incorporar a voz humana? A nona, a prima ou a oitava? A oitava? A nona. A nona? Quase fui na nona. Qual fase vem depois da lua nova e antes da lua cheia?
Antes da lua nova. Vem depois da lua nova e antes da lua cheia. É crescente? Acertou! Parabéns, um ponto. Essa é fácil. Onde se passa o segundo filme de Detona Ralph? No mundo real, na internet ou na mente do dono do fliperama? O que, que é isso, pra começar? É um filme da Disney, chama Detona Ralph, sobre videogames. Cara, não tenho nem ideia, não vi. Ah, eu tô te dando alternativas, chuta. No mundo real, na internet ou na mente do dono do fliperama? Você tem alternativa? Na mente do dono, só pode ser isso. Não é não, é na internet. Eu nunca vi esse, nunca vi. Indo para a cidade natal de Pelé, podemos ver a sua estátua na estrada. Que cidade é essa que fica em Minas Gerais? É Uberlândia, né? Não, é Três, é Três Corações, a cidade do Pelé. Nossa! A Terra do Fogo. Ele é nascido em Três Corações, o Pelé? É Três Corações. Ele é mineiro, Pelé é de Minas. Caramba, botei outra coisa. Ó, a Terra do Fogo está localizada no norte da África, no leste do Japão, no oeste do Oriente Médio ou no sul da Argentina? São perguntas difíceis. É, cara. Vamos lá, oeste do Oriente Médio. Não, é no sul da Argentina. Olha aí, cara, aqui do lado, né? Sou vizinho da Argentina aqui, né? E sim. Ah, e a última. Cara. Ah, vamos em lá. Em que estado... Só uma. É, foi... Em que estado brasileiro aconteceu a Guerra de Canudos? Olha aí, só vem com coisa que eu não era nascido, pô. É, difícil, né? Tá complicado. Vem com o Joaquim Pô, não é da sua época, era de antes. Mas qual, cara, chuta o estado aí? Chuta um estado, Canudos, do Brasil. Que pode... Canudos. Pô, se fosse a Farroupilha, ia dizer que era aqui, né? Mas Canudos não sei. É, mas não é a Farroupilha. Não. Infelizmente não é. Canudos. Antônio Conselheiro. Eu sei dessa daí. Essa daí eu não sei se era nascido na época, mas eu sei. Ah, deve ser anterior, né? Deve ser anterior. É. Muito anterior, eu acho. Mas não tem ideia, não tem ideia. Bahia. Então você acertou só um. É, Boni, como é que comete litígio? Foi que eu acertei, que eu não me lembro mais. A lua crescente. Né? A lua crescente, é a mais fácil. Cara, me faz pergunta sobre Superman, sobre Jato. É, não tem como, é, aqui e não mulheres é. Mulheres assim. Bonitas, pô, bota aí, bota, na minha mãe, Mas assim, aproveitando, eu acho que essa daqui você pode responder. Como é que se comete litígio? Como é que se comete? Litígio. Não responde, não. Não é coisa boa, não. Tá? Se você soubesse, graças a Deus você não sabe. É. Tô feliz. É ruim? Aqui. É ruim? Não. Não. Boni! É... Flashman ou Kamen Rider Black RX? Flashman, sem dúvida. Erro, era Kamen Rider Black RX, a resposta certa. Tá, mas tu escolheu por ti mesmo? Não, era, tá aqui, ó. É Flash ou Kamen Rider Black RX? Aí você respondeu Flashman, a resposta certa é Kamen Rider Black RX. Ah, mas qual é o critério? O critério da cabeça, então. O critério. Ah, eu achei que era pra pergunta, era pra mim responder, mas já deu a resposta, então é o critério. O critério é o que vem. É o critério, é isso aí. Tá. Aí se eu falasse RX, você ia dizer que era o Flash. Não, era Black RX. O pior é que era, tava escrito aqui. Eu sou doido que alguém acerta. Sempre vai ser melhor que RX. E eles vão estar agora no Brasil. Né? Os três. Mas eu não sou muito. Eu prefiro Changeman. É o seguinte: me explica de uma forma rápida. Como é que fica gigante num Sentai antigo? Valendo! Como é que os monstros ficam gigantes? Forma rápida, uma frase. Well, geralmente um chefe joga um raio lá, né? Um monstro gigante joga um raio. Nossa, seria muito mais... Sabe o que seria legal? Se nesse momento de ficar gigante, jogasse o raio e a pessoa explodisse. Ia ser muito mais interessante.
Porque eu acho não joga o raio nas pessoas, ele joga o raio no monstro, né? É, mas aí o raio no monstro. Gente, ah não. Tem que inventar. Se você jogar um raio numa pessoa, a pessoa vai ficar gigante, pô. É, mas é isso que eu me pergunto. Se você taca esse raio sem querer lá nos flash, mano, vai que alguém é ruim de mira. Porque sempre a mira é muito certeira. Né? Vai que alguém é ruim de mira. É gigante, né? E aí uma outra coisa. Eu tenho uma pergunta. Fica gigante. Mas eu tenho uma outra pergunta, o Bonnie. Se o monstro, por exemplo, ganha. Sei lá, e ganhou. Ele consegue voltar ao tamanho normal? Ou ele vai ficar gigante pra sempre? Eu acho que fica gigante. Você acha? Nossa, é por isso que não acerta errado. Dependendo da franquia, eu acho que ele fica gigante, né? E tipo, e deve ser um gasto de energia, né? A conta de energia dos vilão vem cara. Não é mesmo? Com certeza, né? Pra fazer esses processos. Tem esses lados bons ser gigante, né? Eu acho que tem. Não tem não, porque todo mundo sabe que tem um episódio que eu adoro de Power Rangers, Força Animal, que o cara, ele tinha a opção de não ficar gigante. O monstro lá, ele olha e fala assim, eu não quero ficar gigante não, porque eu sei o que acontece. E ele não foi nem derrotado, ele tava ganhando. Aí ele ficou gigante e morreu. É assim, gente, não fique... A dica pros monstros é nunca fica gigante. Se vier uma bazuca, sai correndo. Eu dou essa dica pra você aí. Tem um esquema que quando morrem, né, fica gigante sem saber, né, porque já estão mortos, né, vai o raio no resto do corpo deles ali, eles aumentam, né. E tem aqueles também que recebem, né, uma cápsula, alguma coisa, estouram no chão e pum, ficam gigantes. Né? Ah, gente, mas é um não tem lógica nenhuma você morrer e virar gigante. Mais fácil virar zumbi. Eu acho mas que essa é a lógica. Também, mas legal também que geralmente quando fica gigante, fica irracional. O monstro que fala... Nas séries antigas são mais assim. Hoje em dia, eles sentam até pra fazer, pra jogar xadrez. É pizza ou furadeira de impacto? Pizza. Sempre. Essa daqui não era, você podia escolher, tá? Não era igual a outra. Que era um pouco mais restritivo. Tô de verde aqui, ó. É, eu gosto disso. É o seguinte, tem... A gente tá avaliando, hoje em dia, eles me pediram pra avaliar também outras aptidões das pessoas. E assim, na hora, vamos lá. Eu tô até com medo que ele fez o braço da Dona Florinda, ó. Ele fez assim pra mim, o braço da Dona Florinda. Eu tenho medo. Aqui pra não pegar no microfone. Não, que tem o braço da Dona... O meu sonho era entrar numa briga e fazer igual a Dona Florinda, ó. Agora que nós vamos acertar as contas. Eu acho maravilhoso. Mas seguinte, na hora que a bazuca tá armada, aonde entra a resistência? Entra atrás. Entra sempre atrás, entra de, atrás. De trás. Sempre trás. Entra. Sempre por trás. Sempre atrás. Naquele buraquinho. Aí, buraquinho. Aí você localiza, você mira, e aí a bazuca, pá. É, nos Changeman, né? O Dragon faz assim e desce um pênis gigante em forma de energia, né? Que é aquela bata bazuca, né? Que é aquela bala, né? É a popular bala, e ele enfia ali na trás ali e explode. Você sabe mexer numa bazuca? Você tem afinidade com bazucas? Não, não. Minha mulher tem, né? Não. Minha mulher é militar, né? Minha mulher atira de... Ah, de chique. Assim, né? Eu só vou continuar. Eu atirei de 12... 38 e pistola. Ai, chique. Mas assim, desse período que você tá com uma arma na mão, assim, uma grande arma na mão, você tem muita resistência? Não sei. Não me vejo nessa situação. Ah, não. Então tá bom. Eu deixei. Depende da arma. Se a arma for sua. Ah, aí sim. Aí você tem é muita resistência. Mas um Red Bull. Muita energia. Você não briga com a arma dos outros. Não, de forma alguma. O negócio é um contra um, poucos dribles, tá ligado? Sim, eu acho correto. Outra coisa, uma pergunta. O Maurício já tentou, sei lá, brincar com a sua arma? Cara, essa é uma situação interessante. Nós cansamos de dormir junto quando nós vamos pro AF, né? A gente fica, às vezes, no mesmo hotel, onde a gente vai pra casa do Eduardo, do Morobosch, né? Nosso parceiro Eduardo. E algumas coisas, assim, achei meio estranho, assim, cara. Mas aí, como eu dormia pro lado da parede, assim, né? Botava um... Entendi. Assim, mas aí, no sul, ele falou assim, nossa, você não tem arma, não, né? Nem sei essas de brinquedo, nada. É, essa aí eu prefiro não responder.
É, vamos deixar quieto. Vamos Mas deixar quieto. O Maurício alegou que é sonâmbulo. Mas vai que ele gosta de fazer um tiro ao alvo, né? Sei lá, pegar Nossa, as do Isso flash. é Ah, sonâmbulo, fazer uma. né, cara? A gente até, pô, tudo bem, é sonâmbulo, né? E tem as mãos nervosas. Entendi. É, Complicado. ele gosta. Ele tem cara de que gosta de um Super Sentai. Ele tem cara. É, com certeza, com certeza. Principalmente os clássicos que só tinha cinco contra um monstro. É mais a É. vibe dele. Aí que ele colocava assim, e aí quando ele olhava para o Power Ranger, né, um momento de emoção, que ele ficava ali na Trini, a Kimber lá, né? E a Rita falava assim, ó, Cedro Mágico, faça o meu monstro crescer! Aí o Maurício falava assim, já cresceu! E eu tenho medo disso agora. Se aqui... Imagina. Galerinha, se você entendeu, a gente estava falando sobre armamento, tá, galera? O assunto foi armas. Se você entendeu outra coisa, né, o Bonnie? A gente estava falando o tempo todo de armas. Mente de Armas tubarão. de bazucas. É que as bazucas são muito comuns nas séries clássicas, né? O pessoal formava, cada um colocava uma Sim, parte, sim. formava bazuca. É assim. Se E você soltava entendeu ali outra coisa. aquele guspe, né? Aquela rajada. É uma rajada de raios, né? Uma Tu pegava na explosão. cara dos Aí monstros uma lá, né? Olha. explosão. Dei muita O rajada pessoal, nas caras dele. é porque o pessoal aqui, às vezes, tem uma mente meio poluída, o Bonnie, tá? Você me desculpa, tá? Dei muitas Se tiver rajadas nas algum. caras por aí já há bastante tempo. Exato, muita gente Faz levou tempo. já. É, mas aí muitas pessoas não sobreviveram, infelizmente. É, É. Bonnie, qual que é o seu maior sucesso? Eu acho que é Everybody, cara. Acho que Everybody fez muito sucesso na época, né? Everybody, Não é vai esse, eu tô ouvir. falando da sua vida. Da sua vida, Bonnie. Cara, não é a vida artística. Cara, meu maior Não, do sucesso seu repertório. é a minha filha Giovanna, né? Meu maior sucesso, muito bem feita, por sinal. Linda mãe, né? Ela saiu linda que nem a mãe, né? Ah, que lindo. E Graças o a Deus. contrário, qual que é o seu maior fracasso? Cara, fracasso, assim, cara. Eu já errei com muitas coisas, sabe? Mas fracasso, eu acho que nunca fracassei em nada, assim, cara. Já tive bastante erros, assim, mas fracasso, acho que não. Nada assim que eu me... Até hoje eu lembro, puta, cara, podia ter sido diferente. Não tem... Eu acho assim que eu penso assim, que eu deveria ter visitado mais a minha avó que morava no interior. Hoje eu sinto muita falta dela, né? Muita falta dela. Cada vez que eu vou no interior para visitar alguns parentes assim, me dói por dentro, você sabe? Poderia ter visitado mais. Mas eu era muito novo também, né? Dinheiro apertar para viajar e tudo, mas eu poderia ter visitado mais minha avó, acho que isso. Um medo. Um medo, cara. Sei lá, cara. Acho que de apertar a coisa assim, eu não consegui sustentar, ajudar a sustentar a família, né? Minha mulher é bem empregada também, né? Mas acho que a gente dá um pouco de medo isso aí, né? Que a gente vive num país assim que é muito altos e baixos, né? Toda hora, né? A gente nunca está Sim. consolidado, né? A gente está mais embaixo do que alta sempre, né? Então acho que é um pouco de medo. E essas doenças malditas que aparecem aí, né? Acho que dá um pouco de medo, né? Um pouco de medo da Sim, gente. um Aí tem outra. sonho. Sim, um sonho que você tem. Cara, acho que vê todo mundo bem, cara. Vê todo mundo bem, a galera, meus amigos têm canais, têm grupos, né? Trabalhos pessoais, a galera bem, meus amigos bem, eu acho que amigos inclui família, né? Amigos, famílias, né? Conhecidos, acho que todo mundo estando bem, tá tudo jóia, cara. Todo mundo estando bem, tá tudo jóia. E um pesadelo, assim. Cara, eu acho que isso, cara, de aparecer uma outra doença aí e tirar os entes queridos da gente, né? Acho que isso aí virou um Difícil. pesadelo para todo mundo, né? Que a gente não acreditava, né, no que aconteceu há 2 anos atrás, que poderia parar o mundo e parou E e muita parou e gente aconteceu. morreu, né? Meu pai faleceu Eu de da sei. Covid, né, cara? É complicado. Eu perdi cinco pessoas na família. Eu sei como é que é. Eu perdi bastante também, cara. O nosso Joabas, né? Nosso querido amigo Joabas, que Joabas, era o amigo grande também da Joabas. época. É complicado. Complicado. Acho que é um medo geral, né, de aparecer uma outra doença aí. Tomara que não venha. É. O amor é? É tudo, cara. É tudo. Onde tem amor, tem as pessoas estão leves, estão tranquilas, né? Às vezes o amor sobressai, né? A briga, o desentendimento, a desconfiança, né? Acho que o amor é o que move a vida mesmo, cara. Parece meio clichê, meio brega assim, né? Mas o amor é o amor, né? É o amor. Que nem a dona Clotilde, ó, o amor que une eu, seu Madruga. É exatamente, eu acho lindo. Eu acho que tipo a melhor demonstração de um amor que pode existir no mundo
é você gostar de alguém e enxergá-la no balde, tal qual fez Dona Florinda com o professor Girafales. Se você vê a pessoa no balde, é porque você já viu a sua esposa no balde? Tem que ver. Já. Que aí você... já. Então você já viu no balde, você já foi aprovado. Já coisas piores. Melhor ficar quieto. Boni, qual que é a sua parte do corpo favorita? Cara, eu não tenho favorita, mas acho que os meus braços foi o que sempre chamou mais atenção. Recebi muitos elogios já. Não que seja a minha favorita, né? Mas recebe muitos elogios. Eu atualmente, você sabe qual que é a minha parte favorita, né? O bigode, pô? Não, é as costas. Eu acho muito boa o meu tronco. Mas... Ah, achei que era o bigode, pô. Bonito. Hoje eu mantenho meu bigode por questões contratuais, acredito. Porque eu não posso tirar. Eu tô igual. Eu queria usar bigode, cara, mas eu tentei assim, mas não ficou legal assim. É que combina bigode, comigo, né? eu tenho essa cara de indiano mesmo, já dá. Quando é que a. Fica bem. Boni, quando é que a vida acontece? Quando toca o despertador, velho. Acontece quando toca o despertador. Todos os dias é aquela luta, né? Trabalho, família, amigos, né, cara? A vida acontece aí, quando tu sai da cama. Levanta, sai da cama, vamos lá pra vida, né? Sai do teu refúgio ali e vai pra vida. O que eu adoro nessa pergunta, porque ela é uma pergunta que tem muito a ver comigo. Eu falo isso porque eu descobri... Meu nome é Wendrick e o Wen é quando em inglês. Igual o Boni é ossos em português. Mas o Wen... Eu nunca pensei em quando com uma pergunta filosófica para promover minha vida. E eu quero muito estar em alguns quandos. Então eu pergunto quando a vida acontece, porque realmente, uma hora ela... Quando ela começa? E todo mundo responde uma coisa extremamente diferente. Cada um tem uma visão muito particular de mundo. Aliás, por fim, o que é o Boni Lopes ou o Adriano Lopes? O que é essa personalidade? Cara, falar de si próprio, assim, é difícil, né? A gente se avaliar, porque a gente tenta sempre puxar as coisas boas, né, cara? Né? Tu não vai te avaliar, é que nem tu te olha no espelho. As pessoas falam, cara, tá feio, tá isso, tá aquilo, tu olha assim, tu, ah, cara, eu não tô tanto assim. Sei, cara, sei. Eu acho que o dia que eu quiser uma resposta mesmo sobre isso aí, acho que quem pode falar melhor de ti, cara, são teus amigos. São os teus amigos, eles te conhecem, tá ligado? De repente, tem coisa assim que tu não quer admitir, tem os teus erros, tem o teu jeito de ser, mas tu não pode falar, tu não quer admitir para ti mesmo, mas teus amigos, se tiver que te falar, vão te falar, e eu acho que é importante isso aí. Quem pode avaliar, eu quero me avaliar como pessoa, não é eu que vou conversar comigo mesmo, eu não sou desses negócio de papo intelectual, eu vou conversar comigo. Respeito, mas eu não converso comigo, acho totalmente, não vou dizer ridículo, mas... Mas eu acho que os teus amigos, as pessoas próximas de ti, é que sabem realmente quem tu é. Ai, Boni, eu acho que já é o suficiente por essa entrevista. Já consegui capturar tudo e em breve eu te dou um resultado. Será que eu passei? Será que eu vou fazer parte nas fileiras? Será? Pô? Não vai não, eu não quero. Infelizmente, não. Escata, beleza. Não tem brigadinho. Infelizmente, seria uma briga muito difícil e eu não aguentaria, assim. A gente ia brigar bastante. Os nossos canais de Tokusatsu, né? Não falar os canais, né? A página dos canais que a galera aparece mais, né? Nós somos privilegiados. Providos de beleza? Todos muito feios, né, meu? Eu tanto que agora... Pelo menos feio, né? Não, mas eu sou bonitinho. Eu acho que tu contato, tá ali, hein? Uma disputa ali pelo menos feio ali, né? Porque, pô, eu não, tô feio, tô. Negroso. Mas já fizeram, a gente fez uma vez uma votação pra galã e não deu ninguém que era de canal, não, tá? Foi o menino lá, o Raizu, o Marcos, o Raizu, que. Mas também ele nitidamente, né? Mas a gente tá. Ô, Boni, todos nós, assim, tirando o Maurício Guacha. A gente tem um quê? Esse não tem solução. Esse daí não tem. Mas tirando... Morrer daqui um pouquinho, né? Que Deus não queira, não. Pra... Sei lá. Uma rinoplastia, não sei. Não sei. Não. Mas então, esse foi o Entrevista com o Boni Lopes hoje. Ai, a realização de um sonho. E ele fazendo o Kamehameha do
De novo, a gente sabe. Não, é o Kamehameha. Ah, eu confundo. Eu tô muito feliz que eu estou com o Bonnie. Bonnie. É, pode ser qualquer coisa. Você faz assim, né? Você faz... Bonnie, muito obrigado por estar aqui, por se sujeitar a essa vala, que é esse quadro aqui. E manda um recadinho aí bonitinho para as pessoas que estão acompanhando, que vão vincar da resistência, tomara. E se você fizer aquele comentário odioso para mim, eu vou gostar. Tá bom? Eu gosto de quando metem a língua. É porque o pessoal. Todo mundo que me manda comentário maldoso se arrepende depois da resposta. Porque aqui, ó. Você sabe que a língua é igual chicote. Mas você, Bonnie, me deixa o seu recado aí. Fui muito bem recebido, então não tem hoje, não tem. Eu sei que é de praxe as pessoas te odiar, né? Mas eu não vou te odiar, cara. E se alguém te odiar na minha frente, eu vou te defender, cara. Vou te defender. Tu é eu meio queria... odioso. Tu não é odioso total, mas tu é meio odioso. Eu meio sou, odioso. Eu tenho essa funcionalidade. Eu gosto. Tá, eu tô muito feliz. Tá, e foi um prazer conversar com o Bonnie. Você pode acompanhar o Bonnie em vários lugares aí na Resistência, ele tá em tudo quanto é lugar, tá bom? E eu tô aqui sempre às segundas-feiras, mas também vocês podem me acompanhar outro dia, então tem outros episódios que vocês podem assistir do Entrevista. Eu entrevistei bastante gente, então toda segunda-feira vocês me veem aí em modo estreia e também podem me ver depois, que eu fico muito feliz, tá bom? Deixa um comentário de quem vocês gostariam que estivesse aqui no Entrevista e... Eu termino da mesma forma que eu termino todos os outros programas, tá? Meu nome é o Hendrick, ninguém liga, até nunca mais, tchau. E agora vem a vinheta e a música da Xirra. Não, não vai vir a música da Xirra, mas... Agora vem...